Clasificatorias Qatar 2022, partido Bolivia-Uruguay. A los 59 minutos y luego de un pase largo en profundidad, un delantero de verde cae en el área. El árbitro sanciona tiro penal y amonesta al jugador celeste por ataque prometedor. El VAR chequea la jugada con distintos ángulos y velocidades, confirmando que no existe infracción de posición adelantada del delantero, que la sujeción del defensor es dentro del área y que no existen evidencias para una tarjeta roja por Doxo, confirmando así la decisión arbitral. A continuación, los audios y videos VAR. Pensar possível, tá pênalti. Pra mim puxou dentro da área, pênalti, pênalti, puxou. Ok. Vamos voltar no app, antes de eu ver aqui o... Eu não vi ao vivo, vai, play. Lá do... Vai, ok, pode soltar. Tá checando pro... Ele deu o quê? Que cartão ele deu? Tá checando pro... Não dá. Ele ganha a bola, Moreira. Para aqui no contato, ok. Ok, vai, segue. Rodrigo Correia, vai sair o número 8, tá? Calma aí, tá em checagem, Luiz, espera um pouco. Ok. Que cartão ele deu, hein, cara? Meu cartão amarelo, puxão. Ele vai estar checando. Não, quero uma tática, uma aberta. O penal tá confirmado, eu tô só checando o possível cartão vermelho, ok, Wilton? Por detrás, 16,50 mesmo. Pagre, para mim não é... Ok? Pela direção, ok? Deixa eu ver possível falta do atacante antes. Aqui. Segue. Já vi. E concordo. Só quero ver possível falta do atacante. Que ele tá em contato. Segue. Normal. Ali de uma disputa normal e puxa atrás. Ok. Impedimento eu vi lá no início. Lá no início eu já vi. Vai, segue. Aí vai, segue. Tô checando, ok? Não, tá. Para no contato aqui, para nesse contato. Para. Tá checando o topo, tem que fazer aí. Procedimento, ok? Este. Um menos, mais curto, por favor. Este. Sobre penal, ok? Agora vamos ao 16,50. Tá checando, ok? Vamos. Não, está claro de trás. Põe um na linha aqui só para ficar vamos, claro. Gente, vamos. Um na linha. Deixa eu marcar. Posso? Número? Posso marcar? 13. Ah, 13, né? Penal é confirmado, ok? E a PP está limpo também, ok? Tudo limpo, Wagner? Tudo limpo, pode reiniciar. Faz a preventiva aqui com esse Uruguai aqui, Wilson, ó.